Já estava à espera desse dinheiro, caralho. Onde é que está o dinheiro, pá? Tem calma, eu conheci uma amiga, ela é rica, vai-me arranjar o dinheiro. É atrás da tua amiga que anda a desenrascar-te pelas tuas merdas, pá. É assim? Meteres pelas gajas. Estou a sério, ela vai arranjar o dinheiro. Vai arranjar o dinheiro? Eu dou-te o dinheiro. Logo à noite espera uma chamada, determinar o local e depois a gente fala. Por isso, para deixar no caralho, arranja o dinheiro, pá. Terça-feira, às 35 horas, os prédios abandonados, vê se trazes o dinheiro da tua namoradinha, esta porra. Ou senão a tua avó vai com os peixes, vai com o caralho. E vem, tu vais logo a seguir. Depois põe-te fino, filho da puta. There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Nada especial. Então, por aí, estar com os amigos.
Pode ser sincero, parece um bocado diferente do que eu vi na net. Pois, eu já não posso o mesmo. Pois, ainda não me tinhas visto, é normal. Gostei de te conhecer, mas agora vamos afastar, tenho que ir embora. A sério? Não gostava que fosses. Precisava falar contigo sobre um assunto antes. Então diz lá, se passa. É demasiado grave, não sei se tenho coragem de contar. Pá, não sei, mas... tenta. Quase certeza que não me podes ajudar, mas... é sim. Eu preciso de 500 euros. Preciso que me tentes ajudar. É muito importante. Pois, mas eu não tenho esse dinheiro. E não consegues mesmo? Não. Então não me estás a deixar outra alternativa, mas... ou me arranjas 500 euros ou esta foto tua vai parar à net. Mas onde é que arranjaste isto? Belezas da informática. Uma videochamada, apanhei-te no quarto, nada que não se faça em 5 segundos. Então eu vou ver o que é que posso arranjar. E para quando é que precisas do dinheiro? Amanhã, máximo. A que horas? Fazemos assim. Às 5 horas vens ter comigo aos prédios abandonados. Tá bem, então lá estarei com dinheiro. Lá nos veremos então. Leonor, posso entrar? Espera! Olha, tenho uma coisa para te contar. O que é que se passa contigo? Estás a chorar? Não, não se passa nada. Olha, tu... diz-me o que é que se passa contigo. Lembras-te quando eu te falei que conheci um Diogo na internet? Sim. Tu não tiveste com ele no sábado até? Sim, só que ele pediu-me uma cena. Que cena? Pediu-me 500 euros. E tu disseste que não, certo? Não. Eu tive de dizer que sim. Porquê? Ele chantageou-me com uma foto. Que foto? Quando eu estava a fazer videochamada sem querer com ele, ele... Pronto, não interessa, não digas mais nada. Olha, mas como é que tu vais arranjar o dinheiro? Vou ter que tirar os meus pais. Oh, tu não vais fazer isso. Chama a polícia e faz queixa dele. Não posso chamar a polícia. Ai, tu és tão teimosa. E onde é que é isso para entregar? É amanhã, à beira dos prédios, às 17 horas. Dos prédios abandonados? Sim. Tu não podes ir, Leonor. Eu tenho que ir. E se eu for contigo? Não pode, ninguém pode ir comigo. Ele também pediu para não dizer a ninguém. A sério? Sim. Tu não devias ir. Ele pode ser perigoso. Mas eu tenho que ir. Tenho boa sorte. Tá bem. Obrigada. Tchau. Tchau. Ainda bem que chegaste. Está aqui o combinado. Sim, podes confirmar. Olha, eu já tenho a mala, vamos lá! Mano, já vou dizer, mano! Está tudo, fica o nosso acordo de banho. Estamos assim tratados. Cadê também? Abre isso. Abre isso. Estás a brincar comigo? Só tenho aqui 500 euros. O quê? Só tenho aqui 500 euros? Que esta merda? Pensava que era o combinado, caralho. Mostra o resto de dinheiro, pá. Mostra o resto de dinheiro. Só conseguiste arranjar isso? Então dá uma namoradinha rica, então. O dinheiro, pá. Mostra o resto de dinheiro. Agora estás fodido, vais morrer. Estás a foder, filho da puta. Então, esta é a tua namoradinha. Hã? Esta é a tua namoradinha. Olha, deixa esta é a tua namoradinha. Ela não tem culpa. Não tem culpa. Não tem culpa. Foi ela que arranjou o dinheiro, filho da puta. Então, hã? Deixa em paz. Deixa comigo. Acho que é morrer doido, não? É, também acho. Anda lá, vamos só o resto de dinheiro, a tua namoradinha vai para os fechinhos. Mano, já estás preparado, a tua namoradinha já foi. Já estás a ver? Estás a ver? Já foi. Já foi. Já foi. Já foi. Já foi. Polícia! É polícia! É! Vai lá, vai lá! Vai lá!
já soltou o dedo. Favor. Você que chamaste a polícia? Olha, Lima, fui, mas eu não tinha outra escolha. Interessa que foi por tempo. Espera. Espera. Olha, sabias que... O que é que se passa contigo, Lina? Estás a chorar? Não se pode chorar nada. Tens a certeza? Sim. Estás a mentir. Jéssica! Ação. Olá, Jéssica. Oi, Jéssica. Obrigado. Pode ser assim, só que foi assim um bocado diferente. É isso aí. Tô mãe. Tá cá, tá cá. Tô mal, tu não és tu que estás aí, irmão. O meu dinheiro, pá. Eu gasto o dinheiro. Estás o dinheiro? Já há um mês que estou à espera daquele dinheiro, pá. Eu já te disse que te dou o dinheiro. É verdade, e nós, amanhã, nós temos que... Estás na boa?